diabo. Oh, foda-se, agora é que é o caralho, tenho que ir embora, Fónix, ali a caminhonete, oh caralho. Foda-se, onde é que veio aquela merda? Aquele Palerma tinha que aparecer ali. Foda-se só, que caralho. Francamente, Fónix. Deixa eu parar aqui, já dá para parar. Passa aqui, ó, caralho, está tudo aqui. Mais lá tenho que ir. Foda-se lá o gajo, caralho. Onde é que apareceu essa merda? Fónix.